vez, um menino branco chamado Miguel, que vivia numa terra de meninos brancos, e disse: então você é branco, porque é branco o seu cartão doce, porque é branco o leite tão saboroso, porque é branco a neve tão linda. Mas certo dia, o menino partiu numa grande viagem e chegou a uma terra onde todos os meninos são amarelos. Arranjou uma amiga chamada Flor do Lótus, com todos os meninos amarelos, disse: é tão bom ser amarelo, porque é amarelo o sol, é amarelo o girassol, mais a areia amarela da praia. O menino branco meteu-se num barco para continuar a sua viagem. E parou numa terra onde todos os meninos são pretos. Fez-se amigo de um pequeno caçador, chamado Lumumba, que como os outros meninos pretos dizia: é tão bom ser preto, como a noite, preto como as azeitonas, preto como as estradas que nos levam, por toda a parte. O menino branco entrou depois num avião, que só parou numa terra onde todos os meninos são vermelhos. Escolheu para brincar aos índios um menino chamado Pena de Águia. E os meninos vermelhos diziam: é tão bom ser vermelho, vermelho como as fogueiras, vermelho como as cheireiras e vermelho como o sangue bem encarnado. O menino branco foi correndo o mundo até uma terra onde todos os meninos são castanhos. Aí fazia corridas de camelo com um menino chamado Ali Baba, que dizia: é tão bom ser castanho, como a terra do chão, os troncos das árvores, é tão bom ser castanho como o chocolate. Quando o menino branco voltou à sua terra dos meninos brancos, dizia: é tão bom ser branco como o açúcar, amarelo como o sol, preto como as estradas, vermelho como as fogueiras, castanho da cor do chocolate. Enquanto na escola, os meninos brancos pintavam em folhas brancas desenhos de meninos brancos, e ele fazia grandes rosas com meninos sorridentes de todas as cores. I'm gonna go get some more.